O presidente da República, Jair Bolsonaro, chegou no início da manhã na Fortaleza de São José, na Ilha das Cobras, no Rio de Janeiro. Ele participou da comemoração dos 211 anos de criação do Corpo de Fuzileiros Navais. Durante o evento, foram distribuídas as medalhas do mérito anfíbio para os destaques em suas atividades. O cabo Gilmário Lima, escolhido o fuzileiro padrão de 2018, recebeu do presidente um diploma comemorativo. No fim da cerimônia, Jair Bolsonaro discursou e agradeceu por estar vivo. Ele disse que tem a missão de valorizar o Exército, a Marinha e a Aeronáutica. Eu quero a vocês conversando, ouvindo, debatendo, em especial com o senhor ministro da Defesa, uma retaguarda jurídica para que vocês possam bem exercer o seu trabalho, em especial nas missões extraordinárias da tropa. O que eu quero aos senhores é sacrifício também. Entraremos, sim, numa nova previdência que atingirá os militares, mas não deixaremos de lado, não esqueceremos as especificidades de cada força. Temos um ministério formado de pessoas técnicas, pessoas comprometidas com o futuro do Brasil, que nos ajudam a conduzir essa grande nação. O que eu mais quero para o Brasil é integrá-la ao primeiro mundo de fato, de modo que, com as nossas riquezas e com o povo maravilhoso que temos ao nosso lado, colocá-la no lugar de destaque que ela merece no mundo.